Vocês pediram. Vocês pediram. Chame sua galera. E ele está de volta a Cascavel. O som das pistas. Com DJ Celso. DJ Celso ao vivo. O DJ que marcou uma geração. Sábado, dia 21 de julho, às 22 horas, na Calaiame Danceteria. Promoção: cerveja 3x10 a noite toda. Primeiro lote R$50 para 4 pessoas e R$15 individual. Segundo lote R$30 para 2 pessoas e R$20 individual. Ingressos estudante R$10. Necessário a apresentação da carteirinha. Panificadora Pampili, Alto Alegre. Rádio Capital FM, Alto Alegre. Super Pupo, Jardim Itália. Posto Letícia, Jardim Clarito. Casa Blanca Vídeo, São Cristóvão e Sorveteria Universal. 14 de novembro.